Oi pessoal, no vídeo de hoje eu venho com uma ideia de como reaproveitar pote de maionese. Então vamos para o vídeo. Retirei a tampa, para esta ideia nós vamos utilizar lã. Aqui eu fiz várias voltas com a lã sobre o meu dedo e vou fazer um moinho para colar sobre a tampa. A cola que eu utilizei foi cola de silicone. Coloquei a tampa no pote e vou passar por todo o pote dando voltas com a lã e cola. Dei várias voltas com a lã para ficar bem coberto e bem fofinho. Enrolei mais duas vezes, dando várias voltas com a linha sobre minha mão para poder fazer outro moinho. Retirei dos meus dedos e amarrei ao meio. Depois passei cola de um lado e de outro e vou colar para formar um pompom. E depois com a tesoura vou modelando, tirando as pontas que estão sobrando, dessa forma. Vou colar os dois pompons na parte de baixo do pote, formando as patinhas. Cortei um retângulo no papelão com 24 centímetros de comprimento. Vou passar a lã sobre o papelão 35 vezes. Retirei a lã do papelão e vou amarrá-la no meio. Em seguida, cortei por dentro de um lado e de outro. Em seguida, é só colar na parte do meio e na frente e atrás. A cola que eu utilizei foi cola de silicone, mas você também pode utilizar cola quente. Em seguida, peguei um pouco de lã de um lado e de outro e vou amarrá-lo. Cortei no EVA os olhinhos, o focinho e a linguinha e vou colar sobre a lã. Vou retirar o excesso de lã que tem na frente. Colei o focinho. Finalizei colando um lacinho em cima, feito com fita de cetim. E olha só que lindo que ficou esse cachorrinho feito com um pote de maionese. Olha que ideia legal. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, deixe o seu like,
compartilhe essa ideia nas suas redes sociais, deixe o seu comentário para ajudar aqui no canal, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito, me segue nas redes sociais, até o próximo vídeo, bye bye!